Doce feito, meu. Ali, meu deputado Álvaro Porto, 45 mil. Eu sou temporário, meu irmão de migração. Trabalhei todo dia com todo esse coração. É Álvaro Porto, pode vir pra cá. Vem junto com a gente pra terra, vamos avançar. Eu sou temporário, meu irmão de migração. Trabalhei todo dia com todo esse coração. É Álvaro Porto, pode vir pra cá. Vem junto com a gente pra terra, vamos avançar. Pra vir pra sujar, como o nosso povo. Mas eu não mais nada disso, eu vou comer de tudo. 45 mil. É a barra do bonita do pato do povo. Sai de assustado, o nosso povo. Ajuda o nosso bonito, o povo é aquele. Lado de 5 mil, esse criação. É a barra do povo, é o pato do povo. Ali meu deputado, é o povo. Seu número. Eu sou de coragem, não me ligação. Trabalha todo dia de tudo. Vale de 5 mil, esse criação. É a barra do bonito. Quem é? Quem é? Esse é a mão do povo. Quem é? Quem é? Esse é a mão.